É muito lindo. Hoje, bom dia. Hoje eu estou aqui com a minha mãe, Isamai, e a minha irmã, Valquíria. Ela é especial. Nós estamos aqui, hoje é uma Biblioteca Municipal Marieta Teles Machado. Hoje fica aqui na Praça Universitária. Mas isso daqui foi o que, mãe? Como é que era o nome desse local? Chafariz Shopping. Em 1978, a senhora e meu tio, o que eles faziam aqui? Cantávamos. Ah, então era a choparia aqui? Era a choparia e eu cantei 6 anos. 6 anos. E aí, nessa época, qual que eram as músicas? Era bolero? O que as músicas eram? Todo estilo de música, todo. Forró, carimbó, pagode, bolero, samba canção. Romântica, Labarca, Solamente Uma Vez e outras mais, Relógio, El Relógio. Que benção. Aí, Coração da Pátria. Aí tocava a senhora, o meu... Era uma banda. Uma banda. E era esse local aqui, que as pessoas chegavam aqui, né, na praça, aí aqui, logo aqui no começo da praça, aí já entrava aqui e deparava com esse prédio. Aqui, e aqui tudo é mesa. Tudo, aqui tudo onde nós estamos aqui é mesa. Tudo mesa lá dentro. Mesa. E o palco ficava lá dentro. Tudo. Nossa, isso aqui foi a coisa mais linda do mundo. Banda boa. Televisão 2 vezes na semana. E aí era dentro aqui que era a chaparia. Aqui dentro. Parece que tá o coisa do palco lá. É só se tiver também. Aí tudo aqui era cadeira. É. Tudo. Olha aí, eu te falo a verdade. Mexeu mesmo, ó. Já era baixinho assim, ó. Mudou tudo, né, mãe? Uma aí, época boa, né? Aqui eu agradeço sempre. Porque aqui é muitas famílias que trabalhou. E ganhou bem e foi muito feliz. Aqui tinha 530 mesas e todos os dias trabalhava, televisão 2 vezes por semana, só músico profissional. Da PM mesmo, PM Show tinha muitos. Capitão Ascalino, vinha aqui. Meu tio Jaime, contrabaixista. Jaime Daniel. E a senhora consegue lembrar de uma música da época, uma palhinha aqui agora? Eu lembro que eu era menino, aí em 78, eu deveria ter aí 11 anos, 12 anos. Aí um dia eu vim aqui numa tarde vendo vocês tocar, e aí tinha um cantor da banda que aprendeu, que chamava aqui da cidade de Vinim, né? Ele vinha aqui para assistir vocês cantarem. Ele cantava também, o de Vinim. A senhora lembra? Vamos andando. A senhora lembra um pedacinho aí da música? Não, você não lembra nenhuma. Um bolerinho, uma coisa. Não, daqui, uma música que a senhora cantava aqui, um bolero. Uai, aqui cantava tudo. Os casais vinham para cá. Eu cantei muito essa música aqui, porque pedia. Coração da Pátria era a noite toda. Agora essa aqui. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor. Você. Lindo, lindo, lindo. Recordar é viver. Um beijo. Dá um tchau pra eles, mamãe.